Bom dia, meu povo, ou boa tarde ou boa noite, né? Vai depender de quando você estiver vendo este vlog. Mas hoje é quinta-feira, dia 2 de março, e a gente chegou hoje. É, hoje, porque a gente chegou 5h30, mais ou menos 5h20 da manhã, aqui em São Paulo. Minha mãe vai fazer uma cirurgia amanhã, sexta-feira. E aí a gente veio um dia antes, né? Pra, né, ficar mais relax, porque viagem, aquela coisa, eu pelo menos não consigo dormir no ônibus, então, tipo, viemos um dia antes pra estarmos mais descansada. E é isso, decidi vlogar pra vocês, levar vocês comigo nesses dias. E é isso, gente. Carinha ainda de cansada, porque eu não sei quem mais comenta aqui pra mim, mas eu também, sério, eu juro, eu não consigo dormir dentro do ônibus viajando de noite, então eu sempre fico com essa cara do dia seguinte, assim, porque, né, a pessoa fica sem dormir. Eu no Center Norte aqui, na Avenida Paulista. E agora a gente tá aqui no Abbraccio. Comemos. Muito bom, aliás, o espaço bem bacana. E agora eu venho aqui no banheiro, porque segundo a minha irmã, o banheiro fala italiano. Executivo. O secretário. Secretária. O banheiro fala italiano. Cartão de Que visita. chique, né, meu povo? O banheiro Cartão de fala visita. italiano. La Vamos no banheiro, terza né? mezza. Vamos no banheiro. Gente, hoje é sábado, dia 4 de março. Ontem, sexta-feira, depois daqueles takezinhos pela manhã, indo pro médico, né? Indo pra operação, pra cirurgia de catarata da minha mãe, eu parei, não filmei nada, mais nada pra vocês no decorrer do dia, porque a operação dela foi adiada, porque infelizmente a diabetes dela tava muito descompensada. E aí, geralmente, quando a diabetes tá descompensada, raramente o médico faz algum procedimento, ainda mais cirúrgico, pelo fato do risco de infecção ser muito alto. E aí adiaram, marcaram para ela voltar com uma endócrina, dia 22, aqui em São Paulo. A gente vai voltar, vamos passar pela endócrina para ela ver o que vai fazer, porque essa diabetes está descompensada desse jeito, enfim. Provavelmente ela vai passar, vai trocar a medicação de diabetes dela, passar dieta, enfim, alguma coisa nesse sentido, que ela vá para um nutricionista, enfim. E aí remarcar novamente a cirurgia da catarata dela. Ela ficou bem frustrada, bem chateada, e por isso que eu não filmei mais nada pra vocês. Foi bem complicado lá na hora lá, no hospital, no AME. Então, assim, é isso. Por isso eu não filmei mais nada ontem pra vocês, sexta-feira, mas hoje é sábado, vou filmar algumas coisinhas pra vocês. Eu e minha mãe, a gente já foi na feira, estamos fazendo comida agora. E depois vamos no Cresci e Perdi. E acho que é provavelmente isso, assim, né? É, domingo, amanhã, não sei ainda a programação do que vamos fazer. E segunda-feira minha mãe vai embora para casa e eu vou ficar aqui em São Paulo porque começa o meu curso de verão na terça-feira na USP, que eu me inscrevi, passei e vou fazer um curso de verão na USP. Vai ser bem legal, minha primeira experiência, né, no campus da universidade e tal. Eu conheço a cidade universitária da USP porque minha mãe faz tratamento e acompanhamento da outra cirurgia que ela fez no final do ano passado. Foi feito tudo pela USP, pelo Hospital da USP e tal. E aí eu conheço a cidade universitária por isso, então vai ser muito difícil para mim chegar e tudo mais. Mas como vai ser das 9, na verdade, até meio-dia, eu vou ter que acordar um pouco mais cedo para pegar o ônibus. A sorte é que aqui onde minha irmã mora tem um ônibus que passa lá. Não vou precisar ter que fazer baldeação nem nada nesse sentido, então tá mais tranquilo. E é isso, gente. Simbora nesse vlog que talvez será postado na segunda-feira. Sim, que aí eu começo um outro vlog da semana de curso de verão na USP, até porque na sexta-feira ou sábado eu estarei indo para Ouro Preto, para Minas Gerais, minha primeira viagem sozinha. Vou filmar tudo para vocês, mostrar até para ter um registro para mim mesma. E é isso. Chegada na rua, fui lá pegar o pedido que eu fiz no iFood, né? Para mim e minha mãe experimentarmos o donut do Shake Shake Donuts, né? Veio numa caixinha super bonitinha eles. Quando eu abrir, eu mostro pra vocês como é que é por dentro, mas ó, caixinha bem bonitinha, tudo bem, sabe? Um trabalho muito bonitinho. Aí eu fui lá retirar, porque minha mãe tava com cupom no iFood, tinha um que tava na promoção por R$ 5. Aí eu, ai meu Deus, né? Eu sou louca pra experimentar o donut desse lugar, então fui lá, peguei. A gente vai tomar um café da tarde hoje com donuts. Veio uma caixinha bonitinha. Nossa! Achei que tava filmando. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Vamos lá, gente. Olha só que lindo.
Muito grande os donuts. Vamos ver o outro aqui, que vem numa caixinha. Esse aqui eu comprei. Olha esse recheado. Esse aqui tava R$5. Nossa. Recheado. Esse aqui não é recheado, mas vem cheio de comida. Bom dia, gente. Hoje é segunda-feira, dia 6 de março. Eu e minha mãe, a gente tá indo pra casa, porque como eu comentei com vocês, a cirurgia dela foi adiada, então a gente tá indo pra casa de volta. Ela só deve voltar no dia 22 de março aqui pra São Paulo pra fazer uma consulta com uma endócrina, que encaminharam ela pra endócrina, né? Por causa da diabetes dela descompensada, enfim. Eu tô indo lá no Capricho à Toa, agora são 10 horas. Eu e minha mãe, a gente vai sair daqui uns meio-dia, meio-dia e 10, mais ou menos, porque a gente vai de metrô e tal até o Tietê. Que a gente vai sair 2 horas da tarde, devemos chegar no Rio umas 8h20, mais ou menos. E é isso, vou dar logo meu pulinho lá no Capricho, pegar um negocinho que eu deixei passar, que depois pesquisando eu falei, por que que eu... Se tiver lá, era pra ser. Se não tiver lá, vida que segue, fazer o quê? Minha mãe foi em outro brechó e eu tô indo lá no Capricho à Toa. Já arrumei as malas, fiz a arrumação ontem, porque eu gosto de arrumar com antecedência, não gosto de deixar nada pra cima, porque vai que, enfim, eu acabo esquecendo alguma coisa, sempre lembro de alguma outra coisa. E faz parte, né? Então é isso. Já deixei as bolsas todas aqui prontas. Ainda vou comprar alguma coisinha, porque minha irmã comprou um biscoito de polvilho pra minha mãe levar, porque a princípio só ia a minha mãe, né? E eu ia ficar porque o curso da USP vai começar. Só que aí eu vendi uma coisinha no Enjoei, minha mãe ainda não sabe repostar, enfim. E aí eu falei assim, ah, não, deixa, mãe, eu vou em casa. Peguei uma promoção muito boa pra voltar, só R$20 a passagem de volta. Falei, tô pegando uma promoção de R$20 da passagem, então, tipo assim, vou fazer esse bate-volta, porque eu tô indo hoje, vou voltar amanhã, meia-noite e pouca, devo chegar na quarta-feira aqui de manhã e já vou direto pra USP. E aí eu vou encerrar, eu sei que esse vlog vai ser muito curto, muito mini curto, assim, real, de um final de semana. Mas é porque eu vou começar a gravar outro pra vocês pra próxima segunda-feira, mais estendido, maior, falando da minha experiência do curso na USP presencial, no curso de verão deles, e também da minha viagem pra Ouro Preto, porque eu tô indo pra Minas Gerais no final de semana. Então tudo isso vão ser experiências que eu quero registrar aqui até pra mim mesma, pra depois olhar e ver esses registros. E é isso. Então vou encerrar esse vlog pra vocês por aqui. Daqui a pouquíssimo, hoje mesmo, vocês estarão vendo, é ao vivo, né, praticamente, esse vlog no canal. Então eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse final de semana aqui comigo, esses diazinhos de registro que eu filmei pra vocês. Deixa aquele seu gostei, se inscreva aqui no canal, isso é muito importante pra mim, isso ajuda muito na divulgação do meu conteúdo. E é isso, gente, simbora. Espero que essa semana comece com o pé direito pra todos nós. E é isso, besitos, hasta luego, e nos vemos logo mais pronto aqui no canal com outros conteúdos pra vocês. Tchau!